Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos do Mini índice mini dólar. Se você não é inscrito do canal, inscreva-se no canal, pegue a playlist, tem playlist de investidores do zero para você conseguir iniciar na Bolsa de Valores sem pagar curso, sem fazer nada, você consegue assimilar fácil do jeito que a gente explica ali para vocês. É necessário você tirar um tempo para você abrir conta, é, responder os questionários entender um pouco mais do, das suas plataformas do que você tem que fazer de sua ferramenta para depois você vir para o mercado compreendendo um pouco mais o que é isso aqui tá? não se prenda a, ao que todo mundo faz de errado que todas as pessoas fazem de errado querer adivinhar que lado que o preço vai isso aí ocorre com muito com, com as pessoas antigas do mercado muito das pessoas que não conseguem ganhar dinheiro nisso aqui é sempre o cara que está buscando o lado do mercado sem uma análise específica. Você usa indicador, você está entrando totalmente equivocado nas operações. Você corre o risco de um stop muito grande. Média móvel então nem se fala, tá? Ela serve como algum parâmetrozinho, não serve como te dar, uma, não serve para te dar uma confirmação. As pessoas confundem isso aí, tá? Confundem muito em relação a é, indicadores. E aí muitos das pessoas, vocês caem em golpes, caem muito golpe. Tipo, chega a ser patético isso aí, né? os golpes que, vou, que as pessoas iniciantes caem no mercado financeiro. E sendo que se você usar teorias básicas, que eu vou dar uma explicadinha aqui para vocês nesse vídeo, antes da gente fazer o estudinho, se vocês observassem as teorias básicas, vocês não cairiam nesses golpes. Por exemplo, simples tendência de alta, uma primariazinha de alta aqui. O mercado, na hora que rompe essa tendência rompeu essa tendência não rompeu fundos, não rompeu fundos, não rompeu topo mercado consolidou onde ele rompeu um fundo rompeu um fundo aqui só que ele não rompeu topo, ele testou, tentou romper topo, rompeu o fundo e aí não, não rompeu mais nem topo nem fundo, o mercado está o quê? consolidado. Então você seguindo apesar de estar numa tendência de alta ainda, né, por não ter rompido esta região, né, o mercado voltou para a consolidação. E aí ele está de lado. E aí você quer adivinhar o lado que o mercado está indo? Vou te falar uma coisa: nesse mercado aqui, a única coisa que você sabe, no um movimento menor, é que o mercado rompeu a tendência, lateralizou no fundo aqui e voltou a buscar uma tendência de alta. Só que vamos observar o seguinte. O que você quer da sua estratégia? Esse é o detalhe. Topos e fundos ascendentes aqui, você tem uma formação de alta, inclusive com, com alvos aqui, ó, nessa região aqui. Tá? A gente tem alvos nessa região ainda. Isso, mas isso o mercado pode fazer o quê? Por ele ter feito esse rompimento nessa região, a gente pode sim aqui uma lateralidade nessa região, o mercado não conseguir romper este ponto, tá? Que eu marquei aqui de vermelho no 123,505 e ele voltar a, inclusive buscar essa região aqui e romper esse fundo e matar a sua tendência né? Quando ele rompe essa região aqui, ele mata a sua tendência, entendeu? E aí ele continua o que? Ele reverte a operação perdeu esse fundo aqui ele começa a querer é, reverter e continuar é, na baixa daí ele volta para uma tendência de baixa então o que, que a gente tem aqui o mercado ele está em alta ainda devido a esse não rompimento dessa região tá não rompeu essa região está em alta mas consolidou rompeu a tendência consolidou ele não tem lado agora tá ele não tem lado não adianta, ah, mas é, é tendência de alta, tendência de baixa. Não. E nesse, nessa situação específica, a gente vai encontrar um probleminha. Não é qualquer lugar que você vai conseguir fazer trade. E quando você fizer um trade, o mercado tem grandes chances de tirar você na proteção do zero a zero. O mercado de consolidação, é, você vai, você vai pega aqui, ó, ah, é super tendência hoje. Bom, cara, você está numa consolidação, cara. Ele não, a tendência foi só a partir desse rompimento aqui, na confirmação, mas aí as pessoas começam: não, agora é super tendência, porque ele fez um ABCD, E não sei o que lá, né? Mistura um monte de teoria, um monte de coisa, acaba tendo muito problema em relação a isso aí, para fazer trade de day trade, tá? E acaba se complicando nisso. Começa numa, numa alta dessa aqui. Muitas pessoas estão o tempo todo o que? Querendo achar. Topo. Você não está querendo andar com o preço, você está querendo achar o topo. Por quê? Porque aqui você acredita assim: ah, ele vai chegar aqui e vai romper, né? ele vai vir aqui e vai romper. É só eu achar o topo e continuar a tendência de baixa. Então você fica com esse pensamento. Aí você vai indo ao contrário. O tempo todo você está indo ao contrário ao movimento sem analisar a situação macro do mercado. Sem analisar que ele aqui atrás já está. Aqui, ó, nessa situação aqui, ó, aqui atrás. Ele já está mostrando que ele já está em alta. A partir do momento que ele romper aqui, ele confirma a alta. Tá? A partir do momento que ó, rompeu, ultrapassou esse, essa região aqui, já estou. Eu continuo na alta. tá? Continuo buscando alta. Pelo menos até esse ponto aqui. E aí sim a gente tem uma confirmação e vai embora com o preço. Então são pequenos detalhes que a gente não observa que atrapalham você fazer a operação. Isso, numa leitura macro, aqui no. no no histórico do, do índice, tá? Então aqui é o seguinte, em nas teorias e, e tudo mais, a gente está saindo aqui, tá numa tendência de alta, tá vindo buscar preço para cima, o mercado rompeu, fez um reteste, ele pode voltar para a consolidação, tá? E ficar consolidado aqui um bom tempo antes de continuar, ou ele pode finalizar o alvo dele nessa região e é isso que atrapalha as pessoas na hora de operar, tá? Por quê? Porque na hora de um rompimento legal, onde você pode começar aqui com o stop bem baratinho ou pegar o rompimento dele confirmado aqui com o stop também muito baratinho aqui, você não faz, porque você não olha o contexto do mercado e aí você quer procurar topo, quer procurar fundo, não tem estratégia definida e acaba levando você à, à dúvida e e às vezes você é o cara que faz preço médio, e o cara que faz preço médio em um mercado desse aqui vai ter dias que pode ganhar muito dinheiro. Quando perde, perde 5, 10 vezes mais. Então a gente aconselha as pessoas a tomar muito cuidado em relação a esse ao tipo de gerenciamento que você vai fazer. Então aqui o mercado tá no reteste, tá? Tá no reteste, ou a gente volta para a consolidação, né? Ou se ele segurar nessa região aqui, a gente pode ter uma possibilidade de ele vir buscar nossos alvos lá em cima. Só isso. Tá? Então a gente vai ficar atento à linha de tendência aqui, é, tentar fazer esses trades aí de forma mais inteligente possível, esperando os melhores pontos para fazer vendas. É, ou pegar que o Nossa, Aqui é la, bem lateral mesmo, ele está nesse momento. Ou quando a gente pegar os tradezinhos aqui, aproveitar a oportunidade, protegendo ao máximo nossas operações. Vou mostrar isso aqui, direto aqui no, no gráfico do índice do, do momento. Então é o seguinte: o que a gente fez? Vendo que a gente estava nesse pullback do, da, do rompimento, ele fez o rompimento, ele vem fazer o pullback, ele faz o reteste no topo, que a gente chama, né? E o que a gente percebe aqui? Aqui, em estratégias que a gente usa, a gente tem uma entrada de gatilho aqui. Tá bem legal aqui com stopzinho barato. Foi o que a gente fez na com o pessoal aí na sexta-feira. Segurou a galera aqui, fez um parcial nessa região aqui. Fez um parcial, tá? Deu nova entrada de venda, tá? Quem não pegou a primeira venda da abertura, deu nova entrada de venda, parcial, alvo. Aqui a gente tem um trade de compra, né? Com parcial, né? Com parcial, não com alvo, já aqui tá. Não é nem parcial, é trade de compra. Que é o primeiro trade de contratendência que a gente tem. Então a gente anda isso aqui todinho para esperar só a compra aqui. A gente não fica procurando na queda aqui algum lugar para comprar. A gente vai comprar só aqui, sair no um alvo que curta. É só na distorção de preço. Novamente a gente tem uma compra aqui para buscar alvos próximo dessa região. Só que o mercado só deu o quê? Trade parcial. É onde a gente realiza o parcial, sai no zero a 0 ou zero toda a operação aqui. Também que é opcional do nosso Rota da Consistência. E logo após isso aí, a gente alerta a galera para tomar cuidado e ir contra o preço nessa região. Por quê? Porque a gente sabe que ele pode vir até este ponto. Para a partir deste ponto, ter a nossa reentrada de reversão. Onde isso é a estratégia do 3K. A gente entra aqui, segue com o preço. E inclusive a gente pode entrar novamente aqui, fazer mais um parcial e andar com o preço. Tá? Inclusive, eu não tirei esse, esse ponto aqui que o é nosso ponto já vou tirar aqui. Depois eu coloco de novo que é ponto do 3K. Tá, mas resumindo, o para frente aqui, o que, que a gente tem? Isso foi o que a gente fez na sexta-feira e foi super legal. O problema é que às vezes você quer operar quando acabou o mercado aqui, né? Aí ferrou, né? Aqui provavelmente é onde as pessoas mais vão perder dinheiro que o tempo todo vão buscar rompimento, rompimento, rompimento. Isso aqui você não consegue operar, você não tem uma entrada em cinco minutos. tá Outra coisa, detalhe, por que os 5 minutos é importante para gente? Porque a gente não faz muitas operações. Quando a gente tem uma situação De 5 minutos, a gente vai fazer uma operação aqui. A gente vai fazer uma operação aqui. Tá? A gente vai fazer uma operação aqui. Então você tem três operações, tá? quatro operações, cinco operações. Você tem poucas operações durante o dia. Aqui a gente não tem entrada. No minuto você pode ter várias entradas e muito rápido. Tá? É terrível operar. Dá para ganhar dinheiro? Dá. Tá? Se você entender, dá. Por que, que eu uso tempo maior? Para fazer poucas operações. E, e esperar e aguardar os meus alvos, tudo certinho, tudo risco ali que eu tenho que correr, porque a gente corre o risco, né? tem que entender isso. Tem stop, tem que fazer tudo, tem que seguir certinho como tem que ser feito. O mercado é assim: o mercado a gente vai seguir o que ele quer e não o que a gente imagina. A maioria das pessoas tem muita opinião sobre o mercado e não respeita o mercado. O mercado é o que ele quer, o que está acontecendo ali, para a gente driblar ele ali e pegar o nosso. Acabou. Tem que pensar do jeito que quer é o negócio, mais nada. E aí vocês viram lá que no mercado macro, o mercado está ali. Não sei para onde vai. Que, que lado que vai? Pois é. Não sabe para onde vai, mas você tem que estar tá comprado nessa região aqui, parcialzinho no primeiro ponto, estopando atrás dessa linha ou atrás desse ponto. Por quê? Porque atrás desse ponto a gente tem uma tendência de baixa, pelo menos um parcial aqui, por quê? porque ele pode voltar e te tirar de novo. Pô, mas aí fica difícil, né? Pois é, fica muito difícil. Por quê? Porque você tem uma onda de teste aqui, você tem uma onda de alvo aqui, tá? Isso ele pode segurar nessa região aqui, tá? E ou trabalhar testando aqui, voltando nessa região e buscando este fundo, ou vice-versa. O mercado trabalha consolidado para depois ele buscar o nosso o nosso lado. Então, a gente trabalha dessa forma aqui na né? consolidação, a gente vai esperar um sinal, a gente vai ter todos os pontos definidos após o mercado mostrar alguma coisa aqui para a gente, para a gente operar. Tenho tendência de baixa a partir desse ponto, tendência de baixa que não é confirmada e tenho tendência de alta a partir desse ponto, sabendo que eu posso oscilar um pouco aqui antes do mercado me dar meu dinheiro, tá? Ele pode já abrir, romper, romper, romper desse ponto aqui, ele pode abrir já romper nesse ponto e buscar forte essa região, pode acontecer tudo isso aí, tá? Porque se ele passar desse ponto aqui, a gente ainda tem uma região de disputa aqui e ele pode ou ele passa reto aqui, segura um pouquinho aqui, vai direto nessa região e continua, tá? Ele pode continuar aqui até alvos para cima se ele romper aqui novamente, tá bom? Porque a gente viu que é possível, né? Ele buscar ali para cima, tá? A longo, longo prazo, não sei, depende do mercado. A gente não pode ver assim, ah, o mercado vai fazer isso. Vai numa consolidação dessa, onde ele está decidindo se ele vai continuar o o pullback o reteste dele um pouco para baixo né? que pode acontecer ou se ele vai continuar a romper o alvo dele, o alvo da onda que ele estava fazendo e continuar numa zona de proteção aqui em cima. Tá? a gente não sabe até quando ele vai. A única coisa que eu sei aqui depois de, de me confirmar alguma coisa é a partir desse ponto aqui eu posso vir a pensar numa alta direto o problema é que eu tenho 12339 aqui que me segura a operação. É muito difícil você tomar uma decisão sozinho aqui, tá? Se você não tiver, tiver uma orientação boa, entendimento bom nesse tipo de mercado, talvez é o mercado que mais as pessoas percam dinheiro, tá? Porque ele é, ele é totalmente indefinido, tá? Ele rompe fundo, mas não, não confirma nada. Ele rompe, rompe topo, mas volta a romper fundo. Então, o mercado está nessa consolidação e ele não tem lado, ok, pessoal? Então é assim que a gente tem que tomar cuidado, só sabendo que a partir de determinadas situações, às vezes você está procurando fundo, você está indo com o preço, buscando seus parciais, né, tentando buscar a, o direcional do preço né, enquanto ele se mantém. Senão, você vai seguir a sequência de alta aqui, fazendo seus parciais, protegendo suas operações, tentando buscar a, a, até ele definir, né, porque ele pode cruzar aqui definir depois, ou ir de uma vez se ele passar de uma vez você tem seu trade, vai com ele no IAD eu vou seguindo com vocês tá, orientando vocês, a gente se aproveitar ao máximo desse mercado aí, mesmo sendo um pouco, não estando um pouco definido o direcional dele, a gente vai orientando vocês em estratégias bem claras ali onde a gente vai entrar, onde a gente vai estopar curto, aonde a gente vai, até onde a gente vai levar esse trade, tá, a gente passa-se uma explanação bem objetiva aí para você fazer o trade. O dólar aqui, pessoal, o que eu tenho aqui é o um mercado em queda, tá? É o um mercado em queda. Eu posso ter uma isso aqui é um monte de linha que eu tenho aqui é para para mim depois não ficar tendo que fazer elas durante o dia aqui, tá? Isso aqui não é nada, tá? Aqui ó é o seguinte, eu posso ter uma continuidade de queda nele, tá? Para vir buscar essas regiões abaixo aqui é bastante coisa, tá? É isso aqui que eu quero buscar no dólar. Antes disso, pode acontecer do dólar vir dar uma trabalhada nessa região, segurar um pouco aqui, pode acontecer tudo isso aqui, tá? E depois ele ele vem firme, pode. Ele pode cair de uma vez nos os maiores aqui, pode acontecer, cara. Não, não, não quero saber o que que vai levar a ele fazer isso, tá? Eu só sei que ele tem essa possibilidade e tá? eu vou trabalhar em cima dessas possibilidades, essas probabilidades, tá? Então, o que ele me, me sugerir aqui, eu vou seguir. Tá? Enquanto ele estiver na tendência de baixo e não romper aqui, eu não entro na minha tendência de alta, tá? na minha possibilidade de uma tendência de alta aqui. Tá? Ele, lembrando que isso aqui, a gente quer vir buscar alvos maiores, só que tem hora que ele vai dar só parciais para gente, ou só metade da parcial só vim buscar a liquidez para a gente trabalhar numa queda aqui tá então a gente tem que estar muito atento a isso aí tá bom pessoal e é isso aí no dólar foi maravilhoso também no durante o pregão e a gente alerta muito as pessoas quando ele já para quando o mercado já não tá legal quando o mercado aqui ele não tem entrada para quem está nos 5 minutos você vai operar aqui é na sorte Tá? aqui não aqui a gente opera tranquilo né a gente pega uma venda legal cinco minutos deu uma grana legal aqui quando ele chega aqui ó a gente tem uma, uma estratégia nossa aqui curta aqui e depois a gente tem uma estratégia legal aqui cara, legal a gente pega dois alvos nossa aqui muito legal inclusive a gente tem essa reversão que eu dei pro pessoal na sala desse ponto aqui exatamente foi bem aqui até este ponto e acabou o trade, acabou o dia, entendeu? Não tem que pensar mais em nada. Aqui já acabou o dia para gente, tá? E é lógico, se você quiser continuar o dia, a gente dá a opção da pessoa fazer a entrada, a reentrada só aqui, se vier esse tipo de candle, que é um candlezinho de continuidade, com stopzinho barato, até barato em termos, né? Esse é um stop de seis pontos aqui, para ele, para você continuar com o trade até sim o alvo que a gente tinha, tá? Mas é isso aqui é a tarde, é demorado, você às vezes é, não quer. Você já ganhou dinheiro aqui. Você não quer executar uma estratégia para você perder 5, 6 pontos. Você já ganhou dinheiro de manhã, na abertura, já ganhou dinheiro na no preço aqui. Você não vai ganhar dinheiro. Você pegou quase tudo no mercado. Você não vai arriscar mais 6, 7 pontos. Tá? As pessoas, pelo menos do IAD, a gente tem metas. Eu aumentei um pouco. Essa pessoal do Rota tem umas metas mais definidas, melhores, maiores. Então a gente vai buscar essas metas todos os dias tá? a partir de agora. Depois dessa primeira reunião que a gente fez, eu quero que vocês busquem metas maiores. Tenham mais paciência na hora de pegar o direcional do dia do mercado. Vocês viram que não é difícil, tá? só dá, basta você analisar um pouco mais os pontos para vocês entrarem nas operações com o stop mais barato possível. E você seguir essa sequência aí até os alvos e buscar o melhor, o máximo possível que você consegue também desses alvos. Tá bom, pessoal? Vamos pra cima. Se quiser entrar no EAD é só entrar no www.shaketraderpro.com.br e acompanhar com a gente todos os dias, de nove a meio-dia. Tem os vídeos gravados com estratégias para auxiliar vocês. Tá? Vai de boa, vai para estudar, vai para ganhar seu dinheirinho tranquilo ali também. Tá? até você se desenvolver legal e fazer o dinheiro que muitos dos nossos traders estão fazendo todos os dias. Vamos pra cima, tamo junto, eu só acredito em resultado, eu só acredito, eu não acredito em fórmula mágica, milagre, é, setup milagroso, indicador perfeito, eu não acredito em nada disso aí, tá? eu tô muito tempo no mercado para entender que isso aí é só pura pirataria de mercado, pura safadeza, tá? Então, a gente já já... Tem que alertar vocês sobre isso, porque eu não fui enganado com isso, porque eu já tinha uma certa clareza ali quando eu estudei para entender que o mercado não é isso aí, tá? Então, toma cuidado, estudem, se dediquem e vão para cima. Tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Valeu!